Falou, meu Pia? Tudo é bom? Valeu. Tudo louco, né, Pia? Sexta-feira. Ei, bicho, aí, ó, só nave, pesado. Bem louco esses caras, bicho. Ah, deixa eu dar um grau aí, então. Olha só o videozão, Pia. Esse aqui só colocamos cromadão. Falou, meu Pia, tudo é bom? Esse aqui foi só colocar no cromadão. Ficou bonito, hein? Ali vai berrar, hein? Olha. Hoje vai dar vídeo bonito, hein, pesado? Tem aquele áudio de TT lá. Acabei de patinar, explodiu um pneu do Lex. Top. Opticruise Dance. Vamos fazer um vídeo 6.3 depois? Deixa ele engatar então, né? Faz um vídeo 6.3 junto. Aí, Otávio, faz um vídeo e eu vou dar uma empinada de moto aí. Vai terceiro. Fica ganhando. Alô? Vou dar um grau aí. Tá pronto aí, pesada? Deu liga? Vamos fazer um vídeo dos três. Eu vou ficar lá no quebra-mola. E vocês saem botando. Pesado do Minas, esse é da onde? João Pinheiro. João, onde que é isso? Minas. Todos os três. É de Minas? Os três? Vocês também? Aí sim, irmão. Hein? Então, pesada, sai dando-lhe marcha ali. Obrigado, viu? Deus abençoe. Oh, amém. Vamos bater uma foto nossa aí, ó. Top. Viu? Eu vou ficar lá no quebra-mola. E vocês representam a turma lá de João Pinheiro. João Pinheiro, Minas Gerais. É nada. Quero ver essa gurizada do 9 eixo aí. Eita! Só os carrão qualificar. Pô, manda um vídeo pra vocês. Tá os três carregados? Vazio. Tá vazio? Mas vamos ver o que que dá. Berrou bonito. Aqui berrou, hein? Vamos de moto? Nem vamos, esses caras tão vazios. Depois do outro quebra-mola ali, o troço embala e não tem quem pega.